para você saber que a polícia acredita que o PCC, a facção criminosa, está mantendo uma pizzaria para lavar dinheiro do crime. Passaia está de volta com os detalhes. Passaia. O Eduardo, dizem que a pizza não vale nada, viu? Mas vem cá. O negócio é o seguinte, é exclusivo. Fala Brasil teve acesso aos documentos que comprovam, de acordo com a polícia, que essa pizzaria era usada para lavar dinheiro para o PCC. Põe no ar. No anúncio, em uma rede social, uma pizzaria comum. Mas por trás do estabelecimento, havia mais do que a venda de pizzas. Mas ali no dia foi encontrado um estado flagrancial de organização criminosa e relacionado ao tráfico de drogas. O local fica dentro da favela de Heliópolis, na zona sul de São Paulo. Era um negócio de fachada, segundo a Polícia Civil de São Paulo, para lavar dinheiro da maior facção criminosa do país, o Primeiro Comando da capital. O dono da pizzaria é Gilvan Antônio Santos da Silva, o Moringa. O resultado das investigações revelaram, de acordo com o Ministério Público de São Paulo, que Moringa e um outro homem, chamado de Fulô, eram líderes de um setor de contabilidade do PCC que arrecadava e contabilizava valores do tráfico de drogas. Em junho de 2021, depois de 4 meses de investigação, os policiais desta delegacia da Zona Norte de São Paulo montaram campana na pizzaria. Prepararam uma operação para desmantelar o esquema do PCC. Os agentes chegaram no local e perguntaram por Moringa. Quando ele apareceu, deram voz de prisão, mas o criminoso conseguiu fugir por uma escada que dava acesso ao telhado do estabelecimento e desapareceu. Moringa está foragido desde então. Fulô não foi localizado. 3 mulheres foram presas, mas acabaram inocentadas pela justiça. Na pizzaria, os policiais encontraram pouco mais de R$ 6 mil em espécie, uma máquina de contar dinheiro e documentos que provam, segundo a promotoria, a ligação do local com o crime organizado. São recibos e notas promissórias com valores vultuosos. Ainda de acordo com a investigação, a pizzaria movimentou R$ 417 mil em uma semana. E a investigação nos mostrou que lá tinham aproximadamente 20 pontos de venda de droga. Então, a investigação iniciou nesses pontos de venda de droga. Começamos a identificar os indivíduos que a gente fala que abastece, né? Eles abasteciam esses pontos. Quando a droga acaba, tem que ir uma pessoa a fazer esse abastecimento. Moringa foi denunciado pelo Ministério Público de São Paulo por lavagem de dinheiro e organização criminosa. Ele não tem advogado. Policiais civis da capital paulista continuam atrás do criminoso. Hoje em dia, não só a comunidade de Heliópolis, como muitas outras, são, né, elas são dominadas pelo tráfico de drogas. Então, hoje, a polícia, por exemplo, tem muita dificuldade de apurar, quando se trata de comunidade, apurar o tráfico de drogas, a polícia tem uma certa dificuldade, pois os moradores, por medo de represália, acabam não contribuindo com a polícia, né? Então, são locais extremamente perigosos, né? Indivíduos que ficam armados e realmente eles dominam o local.